Ia da Schmaltz, filha de uma mineira e de um goiano, descendente de alemães, nasceu em 1941 e faleceu em 2003. Coincidentemente, nasceu em Pernambuco, faleceu em São Paulo, mas viveu toda a sua vida em Goiás, certo? Veio para Goiânia, ainda menina, estudar e alcançar o sonho da sua independência. Teve como primeiro emprego como bibliotecária do SESC. Né? Estudou na Universidade Católica de Goiás, onde fez o curso de bacharel em Direito, e na Universidade Federal de Goiás, onde fez a bacharelado em Letras Vernáculas. Bom, no período da primeira graduação, Ieda Schmaltz, juntamente com outras personalidades, fundaram o GEM, Grupo de Escritores Novos. Isso na década de 1960. Então, desde esse período, Ieda Schmaltz já se mostra protagonista, né, do movimento cultural de uma época. Publicou seu primeiro livro, Caminhos de Mim, em 1964. Então, Ieda Schmaltz foi uma das primeiras escritoras mulheres a publicar livros em Goiás. Né? Na sua carreira profissional, ela se dedicou à docência universitária, trabalhando um período pequeno na Universidade Católica de Goiás e tendo dedicado sua vida profissional à Universidade Federal de Goiás. Trabalhou como secretária-geral de curso e, no período maior, como professora do antigo Instituto de Artes, lecionando, entre outras disciplinas, estética aplicada e história da arte. Ela também dirigiu suplementos culturais, como no Diário da Manhã, Prêmio Revista, e também trabalhou na direção da Fundação Goiana do Novo. Ieda Schmaltz sempre teve uma vida profissional muito intensa, enquanto isso escrevendo os seus diversos livros.